I'm back! Quinto ano! Follow me! Unit 5. Unit 5. Cool Safari. We're talking about wild animals. Listen to the teacher and repeat, okay? Lion. Lion. Monkey. Monkey. Giraffe, giraffe, zebra, zebra, snake, snake, rhino, rhino, hippo, hippo, very strong. Vulture, vulture, crocodile, crocodile, elephant, elephant, okay? Watch again and repeat. Nesta unidade que nós vamos encontrar os animais selvagens, nós vamos ver algumas figuras, alguns animais sobre a África também. E agora, eu quero que você abra o seu livro na page, pay attention, 52 and 53. Na página 52 e 53, você vai colar, você vai recortar no final do seu livro. Tem lá, ó, Unit 5, Cool Safari. Você vai lá, recorta todas as imagens, os animais selvagens. E aí você vai colar aqui, certinho? Então você vai prestar atenção no vídeo que a teacher fez, no áudio que eu coloquei no blog, listen and glue. Você vai recortar e colar, ok? Now, page 54. Nessa página ficou super legal também, ó. Você vai prestar atenção nos áudios e escrever as palavras do vocabulário, ok? Listen and check your answer. Complete the words. Então, você vai ler as palavrinhas. Está uma baguncinha aqui, ó. Pega e coloque no lugar cada letra, certinho? Very, very, very easy. Let's practice more. Number 2. Listen and follow along. Você vai ouvir outro áudio, ó. 32. Ouça esse áudio e acompanhe. Só isso que você vai fazer. Ouça o áudio e acompanhe o diálogo. É bem legal, bem interessante. Look! A lion! Come on! You're kidding me! Tá brincando? No, no, I'm not! Quando ela olhou, pay attention. In this situation, pay attention, ok? Act out the situation. Então, você vai olhar nessas duas situações que estão aqui. Essas situações que estão aqui. E desenhar outra situação aqui ao lado. Que situação é essa, teacher? Draw and act out your own situation. Então, aqui nós podemos ver que as pessoas estão em perigo. Ó, ele encontrou uma cobra subindo na cama, misericórdia. E aqui, ó, um ladrão entrando. Então, nós podemos ajudar as pessoas mostrando as situações que estão em perigo. Pense em uma situação de perigo que você poderia ajudar o seu amigo. E draw. E desenha aqui abaixo. Ok, quinto ano? See you next time. Kisses, bye bye.